aqui do rap, vou contar um rap bem boladão pra vocês. Meu nome é Pedro Bobo, tu você. Sou goleiro do Jaleu. Eu vou matar você. Eu sou um goleiro. Eu sou muito doido. O meu nome é Rap Pedro, tutão. Então vou te matar. Cala a boca aqui porque eu vou mandar já.